Rogério, onde da cachorra, debaixo da minha cama. Tô vendo um ronco, sem saber que era. Era ela, roncando aqui com uma longe. Como é que a cachorra conseguiu desviar aí? Adeus, sabe? Beijo, tá na roupa. Beijo. Tchau. A gente vai sentar aqui nesse vídeo. Beijo. Aqui é um canal, vira o ronco, né?